janeiro deste ano, o Serviço de Emergência da Brigada Militar está localizado no Centro Integrado de Operações de Segurança Pública de Santa Maria, o CIOSP. No local, as equipes dispõem de alta tecnologia que são usadas na prevenção e resoluções de crimes. E para acompanhar a rotina de trabalho dos policiais militares, a nossa reportagem veio acompanhar um turno no CIOSP. O atendimento do 190, do telefone de emergência da Brigada Militar aqui em Santa Maria, a partir de agora, ele foi centralizado aqui na estrutura do CIOSP, do Centro Integrado de Operações de Segurança Pública. A partir disso, a Brigada Militar, adotamos todo um processamento digitalizado do despacho de viaturas que busca efetivamente a diminuição do tempo resposta para o atendimento de ocorrência. O 190 da Brigada Militar recebe muitas ligações. Durante os finais de semana, cada atendente atende em média 100 chamadas. Emergência, Brigada Militar, Soldado Glaucia, boa noite. Aqui a gente é o cartão de visita da Brigada Militar, né? O primeiro atendimento é conosco, 190. A gente recebe as pessoas no calor da emoção do fato ocorrendo. A gente tenta manter a tranquilidade e dar o melhor de nós aqui dentro, né? Nós estamos hoje com todas as entradas e saídas de Santa Maria monitoradas, com tecnologia, com câmeras, que nós conseguimos monitorar a entrada e saída e o acompanhamento de ocorrências, né? Um veículo suspeito, uma pessoa suspeita, com atitude suspeita, não só nas rodovias ou nas ruas, mas nas praças, nos parques, em vários locais. Essa é uma grande ferramenta que nós estamos utilizando. Também, e é uma notícia que nós temos que passar, que muito em breve, o cercamento eletrônico, ele vai se tornar regional, porque os municípios do entorno, 19 municípios da região central, eles estão com o sistema de vídeo monitoramento desses municípios. A ideia é que muito em breve estejam espelhadas as câmeras aqui e nós possamos acessar esse monitoramento daqui.